essa atmosfera. Enquanto você vai vendo agora, aquele que comandará a arbitragem é esse central posicionado para comandar aquele cerimonial que sempre chama atenção. Esse é o árbitro de vídeo, esses que apareceram na tela, mas completando, nós temos árbitros de outras nacionalidades. Entrega mais à frente. Apita. Fim. Tudo pronto. Autoriza. Começa o segundo tempo na tela da Globo a partir de agora para você. Camisa 31. Substituição em andamento. Público presente na partida de hoje, 28.997. Tentou o passe, a ideia é boa. A execução foi um pouco forte demais. Trabalhou. Linda bola. Foi bem para fazer o toque. O Jardim Copela reclamando ali de toque. Não entendeu que não.